Você, isso mesmo, com você, porque o seu futuro depende da escolha que você fizer agora. E a Facine quer te ajudar nisso. O vestibular 2022 já está aberto e você pode fazer a sua prova online gratuita. Você pode ainda usar a sua nota do Enem ou transferir o seu curso. Tudo isso com até 60% de desconto, veja. Para vencer, é preciso uma formação de excelência. E a Facine é especializada em saúde. Aqui, aprendo na prática com professores doutores. Eu escolhi fazer fisioterapia, mas a Facine conta com enfermagem, psicologia e mais 6 cursos com excelentes conceitos no MEC e no Guia do Estudante. São mais de 100 espaços para a realização das práticas acadêmicas, núcleo de empregabilidade e bolsas especiais de até 60% de desconto. 9 em cada 10 alunos formados aqui na Facine estão em destaque no mercado de trabalho. Facine, a sua nova carreira começa aqui. E na Facine você tem acesso a mais de 100 espaços para as práticas acadêmicas, simuladores de última geração, 2 complexos clínicos próprios, além de um núcleo de empregabilidade que te auxilia e te prepara para as oportunidades do mercado de trabalho. Você sabe, né? Um diploma da Facine vale ouro, então não perca mais tempo, o futuro é agora. Acesse facine.com.br e se tiver alguma dúvida, entre em contato pelo WhatsApp 993-9201. 34.